Fala Vascaíno, fala Vascaína, esse vídeo aqui é mais um vídeo sério. O nosso semblante, ele fica muito pesado diante de tudo que está acontecendo no Vasco da Gama. Somos sabedores que estamos passando por uma situação muito complicada por conta dessa pandemia. Mas essa pandemia, ela não pode servir para vitimismo. Não pode. A situação do Vasco da Gama, ela está errada há muitos e muitos anos. Essa pandemia só agravou a incompetência desta gestão e de outras que passaram pelo Clube de Regatas Vasco da Gama. Mas tenho a dizer uma coisa: nenhuma outra gestão foi tão incompetente como esta do senhor Alexandre Campello. Dito isto, o Vasco hoje anunciou a suspensão dos contratos dos seus funcionários. Isto por 2 meses, período entre 1º de maio a 1º de junho. O Vasco se apoiou numa medida provisória, a medida provisória de número 936, para poder suspender estes salários. Isto é uma irresponsabilidade. O Vasco da Gama, nessa gestão do Alexandre Campello, sofre há 29 meses com salários atrasados. Desde quando esse sujeito assumiu a presidência do Vasco, ele não pagou um salário em dia. Já tinha 2 salários, 2 folhas atrasadas, e agora o Vasco da Gama adota essa postura, a qual eu venho repudiar aqui, por intermédio do presidente Alexandre Campello, de forma irresponsável. Digo que é irresponsável porque nunca pagou um salário em dia. Isso é demagogia. Cadê, presidente, a sua solidariedade? Você não estava aí há meses aí atrás entregando cesta básica? Você é um politiqueiro, rapaz. Um mentiroso, um demagogo. É isto que você é. É inadmissível uma medida provisória dessa passar no Congresso. Ainda mais para instituições, ou melhor, administrações que devem trabalhadores. Então quer dizer que suspende os contratos, o Vasco só vai pagar 30%. Do valor bruto, e não se fala do que ficou para trás. Isso é covardia. Vai ser um show de debandada no Vasco da Gama, de jogador saindo do clube, colocando o clube na justiça. Sabe por quê, presidente? Porque você não tem consideração. O funcionário ainda tem que aguentar isso, porque não pode pedir demissão, porque senão vai ficar numa fila aí de 10 anos para poder receber. Ainda vem esse Silvio Godoy, presidente do Conselho de Beneméritos, que vocês aí têm culpa. Vocês têm culpa também. Vocês
vem esse presidente do Conselho de Benemérito dar uma nota mequetrefe igual esse cara deu. Eu vou chamar de cara. E os candidatos aí à presidência do Vasco da Gama tinha que fazer uma nota no mínimo, para defender os funcionários do Vasco da Gama. No mínimo. Assim como todos os veículos de comunicação do YouTube ou da imprensa, para defender esses funcionários. Até os que são parceiros do Alexandre Campello. Isso é uma vergonha, isso é inaceitável. Principalmente o senhor Júlio Brandt, que a gente fala muito aqui que o Levenciano inventa ilusões, traz ilusões. Principalmente o senhor Júlio Brandt, esse omisso que é conselheiro do Vasco da Gama, que não faz nada para defender funcionário do Vasco. Não faz nada, é outro omisso. E conforme a gente tinha anunciado aqui no canal, falamos isso ontem. Amigos, futebol não vai voltar até meados de maio. Hoje, o governador do estado do Rio de Janeiro vetou os treinamentos. Até o dia 11 de maio. Enquanto isso, os funcionários ficam em casa com o contrato suspenso. Agora, isso é uma coisa que o governo federal, ô Bolsonaro, você tem que rever isso aí. Uma coisa é dar alívio a administrações responsáveis de empresa. Outra coisa é dar alívio para vagabundo irresponsável que não paga salários em dia, presidente. É muita demagogia. E eu vou aguardar, Campello. Eu vou aguardar. E são 3 horas da tarde. Até agora o balanço patrimonial do clube, que você falou que ia sair hoje, não saiu. E quando essa documentação sair, eu vou ler trecho por trecho. E toda falcatrua sua, eu vou caçar aqui no meu canal. Eu vou te caçar aqui no canal. Irresponsável. Mentiroso. É isso que você é. Valeu, meus amigos. Desculpa aí o alto tom. O vídeo ficou longo, mas era necessário. Vasco neles. Valeu.